vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Boa noite. Nossa, mas você está cheio do Espírito Santo, sim ou não? Sim! Então você pode dar uma boa noite melhor, não é verdade? Nós estamos cheios do Espírito Santo, estamos entusiasmados pelo poder de Deus, amém? Amém! Você pode dar uma boa noite melhor? Boa noite! Boa noite! Isso, a paz de Jesus! Amém! Amém! Primeiramente, é uma grande alegria estar com vocês aqui nesta noite. Para quem não me conhece ainda, assim como a irmã disse, meu nome é Leandro, mais conhecido como Leandrinho, deve ser por causa desse 1,90m que eu tenho, né? Gigante! Faço parte de uma missão em São José dos Campos que se chama Jesus Está Vivo. Escolheu você para estar aqui nesta noite, para que nós possamos dar um passo a mais na nossa fé, para que nós possamos sair daqui convictos de que Jesus nos ama, amém? Amém. Jesus nos ama, amém? Amém. Amém. Convictos que, primeiro, Jesus nos ama. E este amor de Jesus nos interpõe, nos leva a anunciar a sua palavra, para trazer homens e mulheres para também conhecer este amor. Jesus escolheu você, irmão, da mesma maneira que escolheu Abraão, da mesma maneira que escolheu Isaac, da mesma maneira que escolheu Jacó, que escolheu Moisés, Josué, Caleb. Pescador de alma, meu irmão e minha irmã, e é o que ele deseja para mim hoje também. Portanto, olha para a pessoa que está do teu lado e fala assim: Você. Seja bem-vindo. O amor de Deus hoje irá conquistar o seu coração para que você seja pescador de almas. Pescadores de homens, amém? Amém? Quem aqui quer pescar e conquistar almas para o Senhor? Levanta o braço e diga aí! Amém, irmão. Jesus vai derramar o Espírito Santo sobre nós e nós vamos conquistar barulhos para Jesus Cristo. Quem trouxe a palavra de Deus? Fala, eu trouxe a palavra. Maravilha, abre a palavra então, querido. Mateus, Evangelho de São Mateus, capítulo 4. Versículo 18. São Mateus, capítulo 4, versículo 18. Quem achou, diga eu achei. Eu achei. Amém. Quem não achou, diga eu não achei. Deus, não achei, hein, meia. Tá meio perdido, né? Não tem problema, a gente esquece. É uma alegria muito grande estar com vocês aqui nessa noite. Quero frisar muito bem isso. Fico muito feliz pelo convite, tá? Dos irmãos aí, Deus abençoe. Obrigado, tá? Conte conosco, somos uma família rumo ao céu. Amém? Amém. Quem está sem a Bíblia, que não trouxe no grupo hoje, não tem problema. Senta no irmão que está com a Bíblia mais próximo de você. Vamos ler junto a palavra, né? É muito importante nós lermos a palavra de Deus, que alimenta para nós, que é o próprio Cristo. Amém? Então vamos lendo a palavra. Quero que você acompanhe aí. Minha tradução é um pouquinho diferente da Ave Maria, mas eu quero que você preste muita atenção naquilo que o Senhor vai falar conosco. Versículo 18. Andando ao longo do mar da Galileia, Jesus viu dois irmãos, Simão chamado Pedro e André, seu irmão, que lançavam a rede ao mar.
eram pescadores. Disse-lhes: vinde em meu seguimento, e farei de vós pescadores de homens. Então, deixando logo as redes, eles o seguiram. Indo daí adiante, ele viu mais dois irmãos, Tiago, filho de Zebedeu, e João, seu irmão, no barco com Zebedeu, seu pai, consertando as redes. Eles o chamou, deixando logo seu barco e seu pai, eles o seguiram. Eu quero que você volte agora no 19, versículo 19, presta muita atenção. É o que o Senhor quer para a minha vida, para a sua vida, para a nossa vida nesta noite. Disse-lhe Jesus: vinde em meu seguimento, e farei de vós pescadores de homens. Essas são palavras de vida e de salvação. Glória, Glória a vós, Senhor. Vamos aplaudir com muita alegria a palavra de Deus. A palavra de Deus hoje traz para nós algo muito interessante. Fala da missão que Deus tem para a minha vida, para a sua vida, dentro do seu estado de vida, seja o seu estado de vida solteiro, casado, viúvo, não importa. O seu estado de vida como pessoa, como vocação, Jesus dá para nós uma missão. E olha que interessante, eu quero que você preste muita atenção naquilo que o Senhor vai falar para nós hoje. Jesus estava passando pelo mar ali, da Galileia. Jesus, que havia vindo de Nazaré para a Galileia, né, para dar início à sua missão apostólica, o anúncio do reino, o anúncio da palavra, o anúncio da salvação. E Jesus passando ali ao longo do mar, naquela orla, na beira da praia, Jesus viu dois irmãos. Quem eram os irmãos? A palavra fala para nós quem era? Simão, que é Pedro, né? E André, seu irmão. E o que a palavra fala que eles estavam fazendo? Estavam pescando, lançando rede ao mar, porque eles eram pescadores. Não é assim que a palavra fala? E aí Jesus, no versículo 19, para o que eles estavam fazendo. É como que se Jesus chegasse na beira do barco, colocasse a mão no barco e falava assim: Pedro, André, para um minuto, stop, please. Vinde em meu seguimento, venha após mim, siga-me, e eu farei de vocês pescadores de homens. A palavra fala para nós que Pedro e André abandonaram tudo naquele momento e começaram a seguir Jesus. E o mesmo aconteceu logo adiante com mais dois irmãos. Quem eram os outros irmãos? Tiago e João, filhos de Zebedeu. Jesus também para na beira do barquinho deles ali, eles estavam consertando a rede com o pai, ajudando o pai ali, e Jesus chama eles, eles largam o pai, largam o barco e vão seguir Jesus. Com qual intuito eles começaram a seguir a Jesus? Primeiro, para que eles possam ser formados. Segundo, para serem pescadores de homens. Irmão e irmã, veja os detalhes que a palavra de Deus traz para nós agora. Jesus fala para eles: vinde em meu seguimento, vinde após mim, vem e me segue, e eu farei de vocês pescadores de homens. Amado irmão e irmão, o homem nasceu para uma meta. Qual que é a nossa meta, irmão? Qual que é a nossa meta? Céu. O céu. Quem é que quer ir para o céu? Levanta o braço, diga aí. Graças a Deus, né, irmão? Você não quer ir para o inferno? Graças a Deus, você quer ir para o céu. A nossa meta é ir para o céu, irmão. Concorda comigo? Sim ou não? Nós somos feitos para o céu. Isso está no catecismo da Igreja Católica, né? Nós nascemos de Deus e para Deus nós retornaremos. Então a nossa meta é o céu. E olha que interessante, o homem, sabendo, né, dentro de si, até mesmo no seu inconsciente, ele sabe que o lugar dele é o céu. Então o ser humano, ele já nasceu com o seu coração voltado para Deus, voltado para as coisas de Deus. Então o ser humano nasceu para seguir a Deus. Só que hoje,
por causa da realidade do nosso pecado, né, da concupiscência da carne, por causa da realidade que o mundo de tantas coisas nos oferece, muitas vezes nós não seguimos ao Senhor, não é verdade? Nós seguimos o impulso da nossa carne, nós vamos seguindo o impulso dos desejos do homem, e nós vamos muitas vezes deixando de seguir ao Senhor, e é isso que acontece com muitos de nós, não é verdade? Sim ou não? A gente vai sendo guiado e vai seguindo o que o mundo anuncia para a gente. Me desculpe falar se eu estou aqui comentando de alguém, mas não é minha intenção. Mas hoje o ser humano está muitas vezes seguindo as novelas do mundo. Para na frente da televisão e fica parado na novela. O mundo hoje está seguindo os prazeres da carne. Ah, eu quero seguir, eu quero viver uma vida leviana através da bebida, do álcool, uma vida de drogadição, não é verdade? Quantas mães não sofrem vendo os filhos seguindo uma vida de drogadição? Quantas famílias destruídas porque veem os seus filhos e até mesmo, né, esposo e esposa seguindo uma vida de drogas, de drogadição? As pessoas hoje estão acostumadas a seguir outras situações que não são o Senhor, que não provém da vontade de Deus. E aí entra Jesus, porque o Senhor, ele não é, veja o que a palavra fala para nós, irmão. Foi Pedro que falou: Jesus, eu vou te seguir? Foi? Sim ou não? Não foi André que falou: Jesus, o Senhor está passando aqui na frente do meu barquinho, eu vou seguir o Senhor? André falou isso? Não, quem que parou a realidade e chamou, não foi Jesus? É Jesus que hoje vem ao meu e ao seu encontro, amado. É Jesus que vem ao meu e ao seu encontro, quer parar a tua realidade e falar para você assim: vinde em meu seguimento. Olha para a pessoa que está do teu lado e fala assim: irmão, quer mudar de vida? Quer ir para o céu? Então siga Jesus Cristo. Jesus fala para mim e para você: vem em meu seguimento, vem me seguir. Quer ser feliz? Quem aqui quer ser feliz? Dê outro braço de meu. Quer ser feliz, irmão? Nós temos que seguir a Jesus. Eu tenho que seguir a Deus. Eu tenho que começar a mudar o meu comportamento. Eu tenho que mudar, porque como eu quero ser feliz, às vezes eu me engano. Eu começo a seguir as coisas do mundo achando que eu sou feliz, mas não é. É com Deus que eu vou ser feliz. É com Jesus. Se eu começar a seguir a Jesus, eu tenho que abandonar as minhas coisas para seguir a Jesus. A gente muitas vezes se engana. É igual aquela historinha. A esposa chegou para o esposo dela e falou: bem, vai no mercado fazer compra para mim? Vou, pode deixar, eu vou. Ah, aproveita, traz veneno para matar rato. Tem uns ratos em casa aqui, vamos matar os ratos. E aí, a esposa deu o dinheiro, que quem manda em casa é a esposa, né? É ou não é? É! É. Quem manda em casa é a esposa. Pelo menos em casa, quem manda é minha mãe. E aí, você não fazer, né? Então, a esposa pegou, deu o dinheiro para o esposo e mandou no mercado. Não pediu, mandou, né? Vai no mercado e aproveita e compra veneno para matar rato. Tá cheio de rato em casa, não presta nem para matar rato, tem que comprar veneno. Não é assim? A esposa fala desse jeito com o marido, né? E aí foi o maridão lá comprar, né? Fez a compra e trouxe veneno para matar rato. Aí chegou para a esposa e falou: tá aqui, ó, veneno para matar rato. Deu uma caixinha de mate-leão para ela. Aí a esposa olhou e falou assim: o bem, você está com problema psicológico? Eu vou levar o seu grupo de oração, estou precisando de libertação. Eu pedi veneno para matar rato, você me traz um mate-leão? Ora, mulher, se esse negocinho de nada mata leão, imagina se não vai matar rato. Mas é uma anta, né? Jesus Cristo. E muitas vezes a gente está assim, a gente se engana. Ah, tem nada a ver, tem a ver sim. Se você quer ser feliz, você não pode se enganar. Você não pode fazer igual o marido: ah, vou comprar veneno para matar rato. Se mata leão, mata rato também, né? Não, está enganado.
Eu tenho que buscar Jesus para ser feliz. Eu não posso me enganar mais. Eu não posso mais me dar ao luxo de me enganar, achando que o mundo vai me dar felicidade. Não vai, irmão. Para ser feliz, eu tenho que seguir a Jesus Cristo. Para ser feliz, eu tenho que seguir o Senhor. É isso que me dá motivação, isso que me dá alegria para viver. Eu não posso mais me enganar. Eu tenho que seguir a Jesus. Jesus para aqueles homens e fala: vinde em meu seguimento, e eu farei de vós pescadores de homens. Qual foi a primeira coisa que aqueles homens fizeram? Oi? Deixaram tudo, né? Largou rede, largou tudo. Eles deixaram tudo de lado. Pergunta: nós estamos dispostos a perder as coisas para alcançar o céu? Não respondo. Guarda para você. E quando eu digo perder as coisas, você não vai chegar na sua casa e vai falar assim com sua família: a partir de hoje eu largo tudo vocês, vou seguir Jesus Cristo. Não é que tem gente que vai levar o pé da letra, né? Vocês já fui pregar numa missão, fui pregar num retiro lá em Itu. Cheguei lá no retiro e falei para os irmãos exatamente o que eu comentei com vocês aqui, ó. Quem está sem a Bíblia, senta com a pessoa que está sem, né, com a Bíblia, e partilha a palavra com ela. Aí o bendito que estava ouvindo pegou a Bíblia, rasgou a metade, é sua, irmão. Eu olhei assim, fiquei olhando, né? Não acredito que eu estou vendo. Não, você mandou partilhar a palavra. Foi, mas não desse jeito. Eu vou pegar a letra, entende errado, né? Tá igual o marido que vai comprar veneno para matar rato. Entendeu errado. Não é desse jeito, né? Quando o Senhor fala para nós, que a palavra fala assim, ó: Pedro, André, Tiago e João deixaram tudo. O que é, né, esse deixar tudo? É não ter no seu coração nenhum apego às coisas deste mundo. Eu não estou falando que é para você renunciar ao seu trabalho. Eu não estou falando que é para você parar a sua escola. Eu não estou falando que, pelo amor de Deus, não faça isso, tá? Ah, eu vou largar minha família para seguir Jesus. Não! Você tem que apresentar Jesus para sua família. Então você tem que ficar lá dentro, cuidar dos seus. Tem gente que já leva tudo no extremo, né? Extremista. Não é assim. Muitas vezes o que nós temos que deixar é aquilo que nos impede de servir a Deus. Olha o que a palavra fala: que Pedro, Tiago, João e André deixaram aquilo que era um empecilho para eles seguirem a Deus. E o que nos impede hoje de servir a Deus? O que nos impede de servir a Deus? Fala para mim. Hã? Oi? Pecado! Quem aqui sabe o que é pecado? Levanta a mão. Então fala para mim o que é pecado. Oi? É fazer as coisas que são desagradáveis a Deus, né? Só duas pessoas sabem, né? O que é pecado? Três, né? O resto não sabe, né? Mas comete pecado, que é uma maravilha, né? Não sei o que é, mas eu faço. Pecado é exatamente isso, é tudo aquilo que desagrada a Deus, o que me impede de alcançar a graça de Deus. Presta atenção, presta atenção. É tudo aquilo que me desagrada buscar a Deus, que me impede de buscar a Deus. Não, a palavra não menciona que pescar era pecado, não é isso. Mas o que hoje me impede de servir a Deus? O que hoje me impede? Eu preciso deixar de lado. Eu preciso deixar a minha segurança humana. Eu preciso sair do comodismo. Por quê? Para Pedro e para André era como ser pescador, não era? Era a profissão deles. Eles estavam vivendo aquela vidinha monótona deles. Ali, está pescando hoje, está bom. Se eu pescar também está bom. Estou tudo bem. Estou relax, estou sussa. Não, Deus não quer isso de nós, irmão. Hoje nós precisamos abandonar aquilo que nos impede de servir a Deus. Eu preciso deixar o meu comodismo. Irmão e irmã, tem muita gente que cobra a Deus. Tem muita gente que reclama com Deus: Senhor, a minha vida não vai para frente. Senhor, a minha vida não vale nada. Ah, meu Deus do céu, olha como é que está a minha casa, minha família está desmoronando. É barranco agora para desmoronar, irmão? Não é. Você tem que orar, tem que sair do comodismo. Chega de nós ficarmos
preguiçoso. Você já viu o carismático, né, bicho de preguiça? Ô irmão, vamos rezar? Vamos rezar sim. Quando você quer rezar? Amanhã não reza. Vamos fazer uma novena? A novena é muito grande, vamos fazer 4,5 só de oração. Só metade. Não! Tá cheio de cristão, bicho preguiça. Ele encosta no grupo de oração na missa, então parece que a parede é puleiro na missa. O cara chega, encosta e fica. Aí a hora da consagração, nem para ajoelhar ele presta. Mas na hora de rezar para o Corinthians ganhar, ele ajoelha e reza e faz promessa. Planta bananeira. Mas na hora de ir na missa, não consegue dobrar o joelho. Aí vai começar a reclamar com Deus. Aí, Senhor, como é que está a minha vida? O Senhor não me ama? E o Senhor ama Ele? A gente tem que amar a Deus, porque Deus nos amará sempre. Só que a gente muitas vezes está no comodismo, está lendo na preguiça, não quer fazer as coisas. Ah, minha vida está difícil. Você não orou? Tem que rezar, irmão, tem que sair do comodismo. Quem aqui quer ser evangelizador? Nossa! Quem aqui quer ser pescador de homens? É, já está mudando, né? Então, querido, para ser pescador de homens, primeiro, eu tenho que seguir o Senhor. Eu tenho que perseguir o céu. Eu tenho que buscar a Deus. Segundo, eu tenho que largar a mão de ser preguiçoso. Eu tenho que largar a mão, né, de viver no pecado. Eu tenho que deixar as coisas de lado. Eu tenho que deixar o pecado de lado. O pecado da minha vida, show! A preguiça da minha vida, chora. Comodismo da minha vida, chuta, irmão, vai embora. Você não pode ter isso na sua vida. Eu tenho que buscar a Deus. Hoje nós queremos muito que as pessoas da nossa casa mudem, não é verdade? Ai, eu quero que meu marido mude. Eu quero, né, que minha esposa mude. Eu quero que o meu filho pare com isso, com aquilo outro. Eu queria que a minha família se convertesse. E o que você está fazendo para que isso aconteça? Ah, irmão, estou rezando bastante, vem cá. Está rezando junto com a novela. Está passando novela, está com o terço na mão. Enrosca no pescoço e pula. Na frente da televisão vai rezar terço? Vem aqui na capela, Jesus está aqui. Ó. Tem televisão melhor que essa aqui? Não tem. Dobra o teu joelho ali. Às vezes a gente quer evangelizar a nossa casa, mas eu não sigo a regra. Eu não quero servir a Deus, eu não quero seguir a Deus. Eu quero que a minha família mude, mas eu não preciso mudar. Você não precisa mudar, né? Só a sua família. Segundo, você quer que a sua família largue o pecado, mas você não quer largar. Você quer que o cachorro largue o osso, mas você está abraçado com ele. Quer que as coisas mudem, quer evangelizar de uma maneira verdadeira para a sua casa mudar? Então você tem que seguir a Jesus, você tem que abandonar o pecado. Você não pode conviver com as duas coisas ao mesmo tempo, irmão. Cachorro que tem dois donos morre de fome. Cachorro que tem dois donos morre de fome. Então você não pode ter duas vidas paralelas. Ou você segue a Deus ou você não segue. Não dá para você ser meio inteiro. Chega! Eu preciso ser hoje uma pessoa que segue o Senhor e abandona o pecado. Eu não posso viver mais se eu quiser ser um grande evangelizador. Olha para a pessoa que está do outro lado e fala assim: irmão, Deus quer usar de você. E usar muito de você. Ele quer salvar almas através da sua vida. Mas agora você precisa abrir o teu coração e acolher Jesus de verdade. Amém. Amado irmão e irmã, preste atenção para a gente finalizar esse momento agora, para que o fogo do Espírito Santo caia e levante aqui homens e mulheres. Quero dizer para você, o Senhor olhou para Pedro. Preste atenção aqui. O Senhor olhou para Pedro. O Senhor olhou para André. O Senhor olhou para Tiago. O Senhor olhou para João e falou para eles: vinde em meu seguimento e eu farei de vós pescadores de homens. Meu irmão e minha irmã, se você nesta noite estiver disposto a seguir o Senhor, abandonar o comodismo,
de oração, se levantarão homens e mulheres pregadores da palavra de Deus, se levantarão homens e mulheres da ousadia do Espírito para pescar almas, irmão. Nós não iremos mais nos contentar com um peixe pequeno. Jesus vai dar para nós tubarão para pescar, querido, porque Deus quer uma coisa diferente. Mas o teu coração precisa ter sede. Quem foi Pedro, irmão? Eu quero falar só da pessoa de Pedro agora. Quem foi Pedro? Pedro foi o homem que o Senhor chamou na beira daquele barco. O Senhor falou para Pedro: você será o primeiro Papa. Por mais que Pedro tivesse negado Jesus 3 vezes, por mais que Jesus falou para Pedro que ele tinha, né, os intuitos da carne e não do homem, o Senhor acreditou em Pedro, o Senhor derramou o Espírito Santo em Pentecostes sobre Pedro. Pedro pregou a sua primeira pregação, converteu 3 mil homens. Pedro curava com a sombra. Pedro é o nosso primeiro Papa, é o homem de Deus, o homem do fogo. E este é esse Deus que transformou a vida de Pedro. Hoje vai transformar você, vai dar uma vida nova também a você, para que você anuncie o Evangelho. Nós temos que anunciar o Evangelho com a nossa vida. Nós precisamos levantar homens novos e mulheres novas aqui, irmão. Eu tenho 31 anos. 31 anos, eu sei que não parece, né? Você vê como Deus é bom, né? A promessa dele, ele cumpriu na minha vida. Eis que faço nova todas as coisas. Tem gente que está lá preocupado com o salão de beleza, né? Tem gente que está preocupado em colocar botox no rosto. Só a Eucaristia, fonte da juventude. Há 14 anos atrás eu tive um encontro com Deus. Vim de uma família destruída. Vim de uma família onde o demônio pisou e sangrou em cima. Nunca usei drogas, nunca. Eu não sei o que é droga, não sei o que é bebida alcoólica. Nunca coloquei um cigarro na boca. Aos olhos do mundo eu não fazia nada de errado. Só que na verdade também não fazia nada de certo. E eu tive um encontro com Jesus. Eu tive um encontro com esse Jesus que um dia passou na beira da minha cama lá e me chamou para seguir ali. Que também faria de mim um pescador de homens. Mas o sonho que eu tenho é da minha casa se converter. E eu sempre coloquei isso para Jesus. Eu quero dizer para você, você vai salvar sua família a partir de hoje. Deus vai dar graça de você ser um pescador de almas e a começar por dentro da sua casa. Deus me deu a graça de aprender a rezar o rosário, e eu rezo o rosário e coloco sempre a minha família. Sempre rezo pela minha casa. E eu falava para o Senhor, falava: Senhor, o Senhor me dá a graça de pregar o Evangelho. Faz 9 anos que eu prego a palavra. 9. E eu falei para Jesus: Senhor, o Senhor me deu a graça de anunciar o Evangelho, para que as almas se convertam. Mas eu peço que o Senhor converta a minha casa. Eu vou cuidar das tuas almas, o Senhor cuida da minha família. Eu quero a minha família mudar, Jesus. E eu comecei a amar a minha família. E eu comecei a ser aquilo que eu precisava de ser dentro da minha casa. A minha mãe, que nunca ia à igreja, hoje é fiel, dizimista, ajuda na paróquia. Meu pai, que por conta da bebida e da droga perdeu a família, perdeu a saúde, hoje meu pai não bebe, não faz mais nada do que ele fazia. Tenho 2 irmãos. Os meus 2 irmãos eram completamente afastados de Deus. Meu irmão do meio casou, hoje é fiel também na paróquia que ele participa lá em São José. Participa de grupo de oração. Agora esse final de semana vai fazer retiro de casais com a esposa dele. Que pensa, porque está mudando de vida. Meu irmão mais novo, que ficava lá em casa, lá sem fazer nada, participa de grupo de oração toda quinta-feira. Hoje é dia de participar do grupo lá na minha paróquia. Vai na Santa Missa agora todo domingo. Abandonou o pecado, serve a Deus. Ah, mas isso foi depois de quantos anos? Depois de 13 anos. Faz 1 ano que minha família está buscando fiel. Só que eu não parei. E eu vou continuar rezando.
família, o restante dos meus parentes, ninguém buscava Deus. Ninguém. Eu fui o primeiro. Como diz a minha avó que falava, né? Você inaugurou a porta do céu para essa família ali. Fui eu que abri a porta para minha família. Hoje eu tenho 3 primos que buscam a Deus, frequente grupo de oração. Tem um quarto que está buscando agora também, começando agora, e vai indo para o seminário. Olha o que Deus faz. E o que Deus faz quando você é fiel? Quando você larga a mão de ser preguiçoso, dobra o joelho no chão e reza. Deus me deu a graça de conquistar, aos poucos eu vou conquistar a minha família. Eu quero ter sede de alma. Hoje, o ser humano ele é egoísta. O ser humano ele só pensa nele, não é verdade? Você só pensa em você. Estou dando um exemplo, né? do que o mundo hoje ensina. Você só deve pensar em você. Reza pela tua casa. Reza pela tua família. Reza por aquele que você vem buscar hoje aqui. Talvez você está vindo buscar hoje nesse momento de oração com uma pessoa que você vem rezar por ela. Reza, o Senhor não vai abandonar você. O Senhor não vai deixar, sabe por quê? Ele falou para Pedro, falou para Tiago, falou para André, falou para João. Eu farei de vocês pescadores de homens. Por que que Jesus quer homens e mulheres que pesquem outros? Porque o desejo dele é que todos se convertam. E através da sua oração, a sua casa vai mudar. Basta você acreditar naquilo que você vai estar rezando. A minha família vai voltar inteira para Deus. Eu creio nisso. E é o que o Senhor quer de você. É o que o Senhor quer de você. Deus quer que você conquiste almas para Ele. Deus quer que você anuncie o Evangelho que você vem aqui toda quinta-feira receber. O Senhor quer que você seja cheio do Espírito Santo, cheio do poder de Deus para anunciar a palavra. Irmãos, nós precisamos anunciar o Reino de Deus. Eu preciso, você precisa. E para que nós possamos ser pregadores ousados da palavra, é necessário seguir o Senhor, é necessário deixar o pecado, deixar o comodismo e ser um autêntico filho amado e amada de Deus. O Senhor te chama hoje, o Senhor está parando o teu barquinho hoje. Você que vivia navegando para um lado e para o outro, Jesus está botando a mão no barco, está parando o seu barco e falando: vinde em meu seguimento. Eu te chamo, eu te escolho a anunciar a palavra, eu te chamo a anunciar o Evangelho. Mas deixa o Senhor tocar o teu coração hoje. Olha para a pessoa que está do outro lado e fala assim: irmão, agora o Espírito Santo vai incendiar o seu coração. Você está pronto para o poder de Deus? Sim ou não? Sim ou não? Sim ou não? Eu estou pronto, irmão. Eu estou pronto. Eu quero o fogo do Espírito Santo. Se você quer, então eu convido a ficar de pé. Nós vamos orar agora. Nós vamos orar agora, irmão. Nós vamos orar igual gente grande agora e o fogo vai cair. A unção de Deus vai descer neste lugar. E Ele vai nos transformar em homens e mulheres pescadores. Pescadores, pescadores de homens. Amém? Amém. Levanta o teu braço na mão alta então. Eu convido a você a fechar o teu olho agora.